É com ele, tá aí o Everton. Que bolão pro Gilberto. Mandou no meio, pintou primeiro. O chute pra defesaça do goleiro Kaique França. Uma defesa espetacular do goleiro. Uma jogadaça com a participação do Everton Ribeiro, do Gilberto, da finalização. Outra vez pro Everton Ribeiro. Foi aí que começou aquela jogada lindíssima, mais perigosa até agora pro Bahia. Olha o Cauli, lançamento pro ataque, saiu o goleirão, toque por cobertura. E ela não entra. E o Sport vem pro ataque, hein? Lá vem Leão. Olha o passe pro Gustavo Coutinho. Vem Gustavo Coutinho. Pode ser uma boa chegada do Sport Recife. É pelo lado esquerdo, bateu pro gol. Romarinho mandou pra fora. O ex-jogador do Fortaleza manda pra fora. Primeira chegada mais perigosa, Elton Serra. O David Duarte não tem espaço. Tocou muito mais pro jogador do Sport. Mesmo assim, deu certo. Olha o Tassiano, vai fazer o primeiro. Pintou! Torcedores da Arena Fonte Nova em Salvador, para fazer o primeiro do jogo. Tá aí a torcida do tricolor em festa em Salvador. O Bahia tá fazendo 1-0. Que golaço, que pintura de gol marcado! Olha a bola para a área outra vez. Lá vem Bahia. Olha a chance do Cauli, bateu pro gol, segurou Kaique França. Segurou Kaique França, uma defesa difícil, hein? Muito difícil, foi muito bem. Vem levantamento para a área do Bahia. Lá vem a bola, cabeçada na trave! Cabeçada do Gustavo Coutinho, pegou na trave do goleiro Marcos Felipe. Olha o Everton Ribeiro pro Cauli, que bolão. Lá vem Cauli, chutou, pegou na defesa, botou outra vez pro Everton, é pra bater pro gol, bateu! Espalma o goleiro Kaique. Everton Ribeiro. O Romarinho, olha, complicou Marcos Felipe. Complicou Gustavo Coutinho, Marcos Felipe saiu para fazer a defesa para evitar o gol. O Romarinho ficou cara a cara com ele num erro ali do Marcos Felipe, né? Porque foi pressionado o goleiro, acabou tocando errado na saída de bola. O jogo tá parado, fica no chão o jogador do Sport. Chegando o Bahia de novo, olha o cruzamento, tá pintando o segundo. Foi bem Castan para tirar. Foi bem Castan para tirar. Everton Ribeiro, boa jogada. Olha o Bahia chegando. Jean Lucas e a defesaça do goleiro Kaique França. Olha o Cauli, tocou. Saiu para fazer a defesa. O Biel tava cara a cara, mas é um goleiraço o Kaique França, hein? Vai o David para a bola, bateu, Kaique dá um tapa com a mão direita, manda para escanteio. E lá vem pela direita, olha só a chegada legal ali do Pedro Lima, bateu pro gol, Pedro Lima, defesaça do Marcos Felipe. Uma pancada do garoto, hein? Um novo cruzamento para a área, olha o Zé Roberto, ajeitou, Romarinho bateu. Pra fora! Tá chegando o Bahia agora. Vem levantamento. Luciano chega pra dominar. É o Tassiano. Ele toca atrás. Pode ser legal essa chegada. Gilberto ajeitou. Chute colocado na trave. Cauli mandou na trave esquerda do Kaique França. De novo o Bahia chegando. E agora o Filipinho manda pra linha de fundo. Quase, quase que o Bahia faz o segundo. Lá pela direita o Gilberto chegando, devolveu para o Tassiano, jogada para o cruzamento, o chute para o gol, foi do Biel e a defesa foi do Kaique França. Espetacular de novo o Kaique França. A bola é pelo meio, tá passando, tá correndo aqui o Biel,
trazendo para o ataque. O Cauli abriu na direita, Everton ajeitou, Cauli tocou, salvou de novo! Salvou de novo Kaique França! Tassiano, cruzamento, mais um rasteiro. Olha a volta, Everton. Que bolão, na esquerda, Biel. Ele arrisca o chute, fez a proteção, Pedro Lima, barreira, um chute pro gol. Pra fora, Caio Alexandre. Bateu e a bola passou à esquerda. O torcedor deu aquele mas a bola se perdeu pela linha de fundo, Elton Serra. O passe do Biel, a bola chegou, Cauli dominou, limpou, devolveu pro Biel, chutou. Dá um tapa nela para afastar ali o Kaique França. Tirou o Kaique, estava junto com ele também o Felipinho. E lá vem pela esquerda o Juba no cruzamento. A cabeçada para fora. Foi para fora. Eu acho que até tocou no travessão essa bola, hein? E lá vem o Sport, lá vem o Sport. Gol! Gustavo Coutinho! A defesa do Bahia ficou parada, pedindo impedimento. O Gustavo recebeu o passe na saída do Marcos Felipe, tocou com categoria para fazer o gol de empate do Sport Recife. Pela esquerda, Juba, levantamento no meio da pequena área. Dois jogadores do Bahia subiram, nenhum tocou na bola. Ela fica pela direita com Gilberto. Tá aí Gilberto, 49, vamos entrando no último minuto. Levantamento, veio a cabeçada no Gilberto! E lá vem Bahia, pintou, segundo! Torcedores do Bahia na Arena Fonte Nova, no último minuto de acréscimo.